para pilamar, né? Entre conta que está ao pronunciar para ficar com esse teste que se chama. Eu se estou bem, tuba, ao passar a vida. Como é esse modelo? Tuba, tuba, Yeah.
Cristina, ai Cristina, ai Cristina, I'm gonna go get some more.
Jackson, variata di Suleiman. Se ne riesce a stare rispettando il popolo Frasino. Stop! Are you ready? Are you ready? Applauso per un primo stato di